Pessoal, continuando aqui, aí já praticamente um quinto do salão já foi realizado, né? Esse desempenamento. Olha as fibras, ó, que eu disse para vocês, ó, as penugens ali, olha. A fibra ela é extremamente fina, mas como eu disse lá no primeiro vídeo, tem um módulo de elasticidade superior ao do concreto e de argamassa e não permite que possa haver a dilatação. Aqui o Denis fazendo também já a passagem da resina acrílica para também dar aderência. Aí o pessoal já vindo com a argamassa para ajudar. Olha só, pessoal, olha a nata com essa resina. Aqui, ó, volta a repetir o que eu disse no vídeo passado, para criar aderência e não permitir que haja que essa que esse trabalho possa ser desplacado. E aqui, pessoal, olha só já, aqui metade do salão já foi concluído. Ah, nós estamos aqui já no dia seguinte, né? E metade do salão ele já foi feito, foi concluído. Hoje está um tempo um pouquinho melhor, tá? A umidade está um pouquinho mais baixa. E metade, pessoal, ó, metade do salão já foi concluído. Já utilizamos aqui mais ou menos hoje em torno de 30 metros cúbicos. E para vocês terem uma ideia, estou descendo aqui, vou mostrar a espessura, mais ou menos, ao tamanho desse ponto aqui da argamassa, que é em torno de 11 centímetros. Aqui lateralmente, só as fibras elas ficam, ó, num papel bacana, elas ficam numa concentração indicada. E é isso, pessoal. Hoje o pessoal continua fazendo o trabalho, 60% do salão já concluído, já pronto. E é isso, pessoal, tá? E aqui, como eu disse, nesse ponto aqui, pessoal, aqui é uma junta de dilatação. O salão foi construído em duas partes, então aqui nós temos uma junta de dilatação e vamos colocar aquilo que dissemos no primeiro vídeo, um seca-piso, para você poder fazer a lavagem do salão, já que nós aqui não trabalhamos em nível, em desnível, porque se nós que quiséssemos criar um desnível, a argamassa ia ficar muito alta. Então nós trabalhamos em nível e vamos utilizar um seca-piso. Pessoal que não conhece, pesquisa aí seca-piso, ok? Bom, pessoal, continuando aqui. No próximo vídeo, pessoal, eu vou trazer já o salão pronto, tá? O salão pronto, o salão tudo executado. E vocês vão ter ideia de como ficou esse trabalho, que foi em torno mais ou menos de 60 metros cúbicos, ok? Até mais!